sings my song, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Can take it in. That on that cross, my burden gladly bearing, he bled and died to take my sin, then sings my soul. Bom dia, igreja. Coloquemo-nos de pé, de em corpo, em espírito, e de qualquer forma que sinta esta manhã, e vamos iniciar o culto. Nosso Deus é o nosso refúgio e fortaleza. Nosso Deus está presente para nos ajudar em tempos, especialmente de turbulência. O nosso Deus está neste lugar, no silêncio e no regozijo. Através do discernimento, a nossa adoração, o nosso canto e mesmo o nosso desentendimento. O nosso Deus mostra-nos o caminho. O nosso Deus está sempre presente e seguimos em frente no conhecimento de que tu és Deus. O nosso Deus é exaltado entre as nações. O nosso Deus é exaltado na terra. Nosso Deus, o Senhor,
O Senhor dos Desertos e Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vem, adoremos a Deus. Amém. Amém. Podemos sentar na presença do Espírito Santo. Por favor, recebeis esta oração. Deus gracioso, nós expressamos a nossa gratitude profunda por este dia. Estamos gratos pela resiliência dos nossos corpos, nossas mentes e nossos espíritos, pelas formas inesperáveis que o Senhor nos tem guiado no nosso esforço coletivo. Estamos gratos ao nosso Deus pela reconexão com amigos antigos e novos amigos. Nós reconhecemos o seu poder transformativo e a sua influência em nós. Ao aproximarmos-nos à conclusão dos nossos trabalhos, nós humildemente pedimos pela sua presença contínua, não somente entre nós aqui neste local, mas também entre aqueles que se juntam a nós via virtual. Fale, Senhor, pois seus servos e servas estão escutando. Ajude-nos a escutá-lo e dê-nos a força para agirmos em seu nome. É em nome de Jesus que nós oramos
E o povo de Deus se diz obrigado. Amém. Esta canção diz: este é o dia que o Senhor fez, nos regozijemos e sejamos felizes nele. Amém. Que a igreja diga amém. Fala novamente para nós, Senhor, para que na leitura da sua palavra possamos encontrar a sua verdade para nós hoje. Amém. Nossas escrituras esta manhã
são tomadas do livro de Salmos, capítulo 46, versículos 1 a 6 e 10 a 11. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem para sua braveza. Temos um rio que corre alegremente na cidade de Deus. Deus está no meio da cidade e não será movida. Deus a ajudará quando amanhã termina, que as nações que estão perturbadas e os reinos que estão movidos ouçam a sua voz, e a terra, que Deus seja o nosso refúgio e a nossa fortaleza. Permaneceis quietos e saibam que eu sou Deus. Eu sou exaltado nas nações, eu sou exaltado na terra. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Graças a Deus pela sua palavra. A canção a seguir diz: como é que eu consegui ultrapassar a minha alma? Olha com maravilha para Deus. Como é que eu consegui ultrapassar? For how he put me.
O meu espírito olha com alegria a maneira como Deus me tem resgatado. Glória seja a Deus. Louvado seja o Senhor. Onde o Espírito do Senhor está, há liberdade. Onde o Espírito de Deus existe, os cativos, prisioneiros, são libertados. E as nossas almas encontram descanso. Onde o Espírito do Senhor está, há liberdade. Eu vos saúdo em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, o qual e através do qual somos todos libertados. Libertados e libertadas para amar, para termos e para aproveitarmos a vida de uma forma abundante. Oh, minha alma, olha com vigor sobre como Deus está aqui. Oremos. Deus muito maravilhoso, Tu és uma dádiva, um dom, e nós Te agradecemos pelo dom do Espírito Santo, Senhor, que está entre nós neste dia, pela dádiva da lembrança de que de tempo em tempo temos que olhar para trás e recordarmos como é que conseguimos ultrapassar. Que as palavras da minha boca e a meditação de todos os nossos corações sejam aceitáveis diante de si, Senhor, pois Tu és a nossa força e Tu és a nossa retidão, o nosso Redentor. Que os redimidos do Senhor digam aleluia. Que os redimidos do Senhor digam glória a Deus. Que os redimidos do Senhor digam amém. Encontramos no livro de Salmos 46 uma confissão muito forte da fé no meio de momentos de incerteza. Testemunhamos em David um lutador corajoso. Testemunhamos uma fé que completamente confia nas provisões de Deus. Uma fé que ultrapassa medo e dúvida. Uma fé que recusa de sucumbir perante os poderes e pretende mover as fundações desta terra. E que nos faz questionar a presença de Deus. Então nós queremos que vejamos que David quer que a gente preste atenção não nos seus desafios ou nos seus medos, mas na bondade e providência divina. Ele testifica sobre como é que Deus interviu nas suas circunstâncias. Ele testemunha sobre como é que Deus veio e protegeu-lhe e sustentou-lhe nos momentos de turbulência. Portanto, eu vou vos perguntar esta manhã: qual foi a última vez que você testemunhou sobre a graça de Deus funcionando na sua vida? Qual foi a última vez que você deu testemunho sobre como Deus lhe moveu dentro de circunstâncias que você sabe que somente foi pela graça de Deus que você salvou? Qual foi a última vez que você disse obrigado, Senhor, pela sua bondade? Obrigado, Senhor, pela sua graça. Obrigado, Senhor, pela sua misericórdia. O salmista diz que eu não me sinto cansado, porque eu vim de muito longe, do local por onde eu comecei. E Deus nunca prometeu que tudo seria fácil, mas eu não acredito que Deus tenha me trazido até agora para me abandonar. Meus queridos, nós sabemos que as circunstâncias, os desafios, os traumas que experimentamos nas nossas vidas podem nos levar para baixo, podem nos pesar e testar a nossa fé. E podemos facilmente nos encontrarmos preocupados e desiludidos. E se não formos a prestar atenção, esses desafios e traumas podem fazer com que a gente duvide a nossa fé. Por vezes, pode causar que a gente questione as providências de Deus. Se não prestarmos atenção, se não orarmos, se não formos gente de confissão,
Se não formos gente de testemunho, podemos perder o alvo de Deus e tornarmos-nos dispersos com relação ao movimento do Espírito Santo. A maneira como o Espírito de Deus trabalha nas nossas vidas e em todos os aspectos e nos locais não esperados e nas circunstâncias não esperadas. Quer seja que a gente saiba isso ou não, estamos todos direta ou indiretamente afetados pela violência política, cultural, que está sempre no nosso seio, nas nossas comunidades, nas nossas nações e por intermédio do mundo. Estamos ainda a sofrermos o sentimento de perda pela separação da Igreja. Ainda estamos a tentar nos recuperarmos e reconstruirmos as nossas vidas, as nossas paróquias e denominações pela pandemia 19. E se formos honestos, apesar de ter havido muitas decisões históricas feitas aqui que preparam o lugar para o futuro da Igreja, com a unidade generosa e nova forma de conexionalismo, ainda existe alguma ansiedade. Como é que nós podemos, de uma forma plena, vivermos a decisão e os compromissos que tomamos aqui? No livro de Salmos 46, o David faz uma proclamação muito autodeterminada. Ele diz: Deus é o nosso refúgio e a nossa fortaleza, a presença presente nos momentos de turbulência. Deus é, a ponto final, Deus é o nosso refúgio no meio da turbulência, Deus é a nossa ajuda, o nosso auxílio, aqui e agora, Deus está conosco. Deus está com esta Igreja Metodista Unida, liderando-nos, guiando-nos, sustentando-nos e preparando-nos para um futuro, com esperança. Note que depois da proclamação, David ele apresenta uma declaração. Ele diz: no entanto, nós não temeremos. Deus diz que apesar dos montes se moverem, os mares se moverem, nós não vamos temer. Independentemente das circunstâncias, os montes podem se mover, mas Deus é o nosso refúgio, é a força, e Deus é. Não há motivo para a gente ter medo. Amados no Senhor, como um povo chamado Metodistas Unidas, eu também declaro que nós não temeremos, não nos sentiremos derrotados, mesmo que a fundação dos nossos membros, nossas finanças, nossas estruturas estão sendo movidas. Apesar de que os desafios que enfrentamos como uma denominação parecem ser inúmeros, apesar de que as forças das fraquezas continuam nos sufocando, nós temos que escolher por que é que David escolheu a não temer e sucumbir, pois Deus está conosco. Digam comigo: Deus está conosco. E porque Deus está conosco, não há nenhuma arma que poderá ser formulada contra nós que vai prosperar. Seguindo a proclamação e a declaração, há uma palavra de Deus: sejam firmes e sei quietos, e saibais que eu sou Deus. Eu sou exaltado entre as nações. Eu sou exaltado na terra e sou exaltado na Igreja Metodista Unida. Sei quietos, e saibais que a soberania de Deus e que Deus comanda todas as coisas, e Ele está em todas as coisas, e não há nada fora da presença de Deus que tem um controle. Deus pode redimir, mesmo a pior das situações. Agora, escute isto. Permanecer quieto é um chamado de Deus para a confissão, para nos entregarmos
e desistirmos da mentalidade de pensar que nós temos todas as respostas, nós temos o controle, e desistir no pensamento de que nós temos controle sobre as situações, que somente Deus pode nos redimir, que somente Deus pode nos reconciliar e somente Deus pode transformar. Nós temos que esperar em Deus. Estar quieto significa nos entregarmos a Deus em oração, confiando a Deus com todos os nossos corações, diante de todas as nossas preocupações, não dependermos do nosso poder, mas deixar que Deus lidere o nosso passo. A palavra de Deus diz que nós, se a minha gente, que é identificada pelo meu nome, puder se humilhar e orar e procurar a minha face, e se arrependerem dos seus meios fracos, eu poderei olhar para eles com misericórdia, poderei lhes perdoar dos seus pecados, e poderei curar a sua terra. Permanecer quieto não é um chamado para um descanso, é, porém, um chamado divino para submetermos-nos aos caminhos de Deus. Estarmos quietos significa uma paragem da luta entre nós. Deus nos chama a deixarmos e abandonarmos as armas, os armamentos, a hostilidade e as caixas, os quintais que nós criamos de separarmos-nos uns dos outros. Deus diz: eu sou exaltado entre as nações, eu sou exaltado na terra. Deus quer que nós tenhamos a vista para ver o amor redentor de Deus, a graça, a justiça, e contra a injustiça que está em ação no nosso meio e na nossa Igreja Metodista Unida Amada e nas nossas vidas. Deus nos convida a juntarmos-nos a Deus neste trabalho sagrado e amável de redenção e transformação. Escute esta boa nova. Deus está sempre, sempre, sempre trabalhando para o bem de Deus e para o nosso bem. E no propósito divino de Deus no mundo, mesmo na evidência, parece caso o contrário. Mesmo quando nós não somos capazes de vermos os últimos resultados, mesmo quando não podemos compreender os mistérios da vida e percebermos o porquê das coisas da vida, mas Deus é exaltado nas nações. Deus é exaltado na terra, Deus é exaltado na Igreja Metodista Unida, Deus é exaltado nas nossas vidas. Deus é o nosso refúgio e a nossa força, a nossa esperança, hoje, amanhã e sempre. O cantor diz: quão grandioso é a fidelidade de Deus. Oh Deus, meu Pai, não há nenhuma sombra de dúvida. O Senhor nunca muda, a sua compaixão nunca nos deixa embaixo. O Senhor sempre esteve e para sempre permanecerá. Grande é a sua fidelidade. E não, manhã pela manhã, o Senhor está conosco. Tudo o que eu procuro nesta vida, o Senhor é grandiosa a sua fidelidade. Senhor, na medida em que a Conferência Geral terminar hoje, mais de 1.000 petições terão sido deliberadas, debatidas e decididas. Teremos tomado ação sobre os procedimentos e protocolo, teremos cultuado, aprovado relatórios, celebrado missões, elegido novos líderes e a lista continua. Teremos executado os negócios da Igreja e teremos executado a Conferência Sagrada. E agora? E agora? E agora o quê? Para onde é que a gente se dirige a partir daqui?
nós seguimos adiante na fé com uma autodeterminação corajosa, confiando nas providências divinas, com a fé que nunca vai sucumbir perante o medo, a dúvida, a escassez ou pluralismo. Nós servimos a Deus que é exaltado. Nós servimos a Deus de abundância e Deus de esperança. Nós seguimos adiante, nos entregando no poder do Espírito Santo e confiando na liderança de Deus e de compartilharmos a visão divina na nova expressão da Igreja Metodista Unida. Nós seguimos adiante com a coragem de continuarmos a fazermos o trabalho árduo e o trabalho do coração, de desmantelarmos o racismo, o sexismo, o classicismo, a xenofobia e privilégio. Temos que desmantelar esses males. Nós seguimos adiante, fixando a nossa vista em Jesus e na nossa missão de fazermos discípulos de Jesus Cristo para a transformação do mundo. Há um sonho por se sonhar, um novo sonho. Temos que ver uma nova visão. Nós seguimos proclamando o amor e a boa nova de Jesus, amando os nossos próximos assim como nos amamos a nós próprios. À medida em que seguimos adiante, nós vamos para além das nossas zonas de conforto. Vamos aos marginais, aos marginalizados, nas prisões, nos locais onde as pessoas estão sentindo dor, sentem-se abandonados e sozinhos e marginalizados, e oferecendo-lhes a Jesus. Nós vamos para sermos discípulos e para fazermos discípulos de todas as nações, vendo a toda gente e vendo a toda gente como gente de Deus amada, filhos e filhas de Deus, e amando-lhes em nome de Jesus e ensinando-lhes a todas as coisas que Cristo tem ensinado a nós. E quando nós formos, importa a maneira como nós aparecemos. A maneira como nós aparecemos nas nossas comunidades, nas vidas das outras pessoas e na vida do mundo. Nós não aparecemos para julgar, mas aparecemos para amar, para escutar, para servir. Não aparecemos para sermos os proprietários da graça de Deus, mas aparecemos para proclamarmos a graça de Deus a toda a gente e pela misericórdia. É dessa maneira que a gente aparece. Como é que a gente vai? Isso importa. Como que a gente aparece? Isso importa. Como nós amamos? Isso importa. O William Sloan falou sobre o ser chamado. Ele diz isto, e eu vou, de uma forma, a meu jeito, adaptar. Não há nenhuma forma que a cristandade pode ser redentiva espiritualmente sem ser responsável socialmente. Deus está sempre tentando fazer a humanidade mais humana, mas sem que Deus queira e sem Deus nós não podemos. E muitas vezes nós clamamos e dizemos: Senhor, até quando a violência irá prevalecer, a corrupção continuará existindo e como é que a exclusão continuará sendo? Podemos ter a certeza que Deus está colocando o seu dedo e está dando a resposta, dizendo: Igreja, até quando? Que não pode haver tal coisa como um discipulado sagrado. Porque a história do discipulado sagrado, a gente destrói uma coisa pela outra. Então nós perturbamos o testemunho do discipulado com relação ao que é sagrado. Porque não é sobre as doutrinas que definem quem nós somos, não é sobre as políticas e as decisões que tomamos, é sobre quem nós somos como um corpo de Cristo. Tudo isso se importa, mas não é isso que define a Igreja. O que define a Igreja é a integridade do nosso discipulado, a integridade do nosso amor, a relevância da nossa missão. Amados e amadas, Deus é capaz de fazer muito mais, abundantemente,
mais do que nós pensamos ou imaginamos. Eu quero que você imagine comigo sobre a nossa amada Igreja Missionária, aquela esperança que permanecerá e será renovada e que gente será reconciliada uma da outra, para que nós nos comprometeremos a construirmos o amor de Deus. Vamos imaginar uma igreja que reclama a prioridade do discipulado. Eu estou falando do tipo de discipulado radical que está enraizado no amor e no ensino e no exemplo de Jesus Cristo. Quero que vocês imaginem comigo. Todas as paróquias amando bem. Uma paróquia é uma igreja que ama e reconhece a imagem de Deus em cada pessoa, independentemente, não importa a sua raça, a sua etnia, o seu estatuto, a sua localização geográfica. Vamos imaginar uma igreja onde ninguém é marginalizado. E sabe o que é isso? Isso é o reino de Deus. E isso também significa que não há caixas de separação no reino de Deus. Não há caixas de separação na família amada de Deus. Vamos imaginar um amor, uma igreja que transcende denominações, países, regiões. Estou falando de um mosaico bonito que reflete o reino de Deus. Vamos lá imaginar uma igreja que é lindamente criada para amar um ao outro e que está conectada de uma forma forte e conectada à medida em que seguimos em frente, que todos nós juntos imaginemos uma igreja. Eu vou vos deixar com essas palavras de Natalis Listless, que ele prometeu. Aqui há sempre há sempre uma mosca que voa. Há sempre uma promessa escondida. Há sempre algo que vai à liberdade. Seja no período de verão ou inverno. Tudo será revelado no devido período. Há uma canção em todo momento de silêncio procurando uma melodia. Há sempre uma calma em todas as trevas, trazendo a vida, pois do passado haverá o futuro. E o mistério será revelado no devido período, algo que Deus sozinho consegue ver. Escute isto agora. No nosso fim, é realmente o nosso começo, no nosso tempo junto. De facto, mesmo na nossa dúvida, existe uma fé, e nas nossas vidas existe uma eternidade. Na nossa morte existe uma ressurreição, na nossa vida existe uma vitória que ainda não está revelada, até que o período seja certo. Algo que Deus sozinho pode ver, amados e amadas. Nós não sabemos o que o futuro nos traz, mas nós sabemos a pessoa que porta o futuro consigo. E nós podemos abraçar juntos a incerteza, sabendo que ainda não está revelado até que o período seja certo. Algo que Deus sozinho pode ver. Então que Deus da esperança nos encha de alegria e paz à medida em que nós continuamos a confiar em Deus. De modo que possamos estarmos preenchidos da esperança pelo poder do Espírito Santo. Graças a Deus. Amém. E é tão simpático.
Esta canção fala do amor divino, o amor excelso, a alegria celestial. Oh.
Igreja, eu vos convido para que se coloquem em pé com corpo e espírito à medida em que nos engajamos na liturgia de compromisso. Oremos juntos. Espírito que está sempre em movimento, você nos guiou em águas turbulentas e nos fortaleceu em tempos desconhecidos. Deus eterno, você nos chamou para sermos a sua igreja. Uma igreja que responde às necessidades de hoje. Ao prepararmos-nos para regressarmos às nossas comunidades, comprometemos-nos a responder ao apelo que colocaste nos nossos corações. Oremos juntos, através do batismo. Nós somos incorporados pelo Espírito Santo na nova criação de Deus e compartilhamos na realidade de Cristo, em nome de toda a Igreja. E, irmãos, eu quero que nós olhemos para a Igreja. Olhe para a sua esquerda e olhe para a sua esquerda, para a direita e esquerda, a frente e atrás. Em nome de toda a Igreja, eu vos pergunto, vocês renunciam às forças de fraqueza e rejeitam o poder do mal? E sigam, sim, eu aceito. Igreja, nós aceitamos a liberdade do poder que nos permite rejeitar a injustiça e das trevas, de qualquer forma que se apresentam. Meus irmãos, vocês confessam a Jesus Cristo como seu Senhor e Salvador, com toda a sua força, confiando que Deus permitirá a guiar para todas as pessoas criadas pela imagem de Deus. Se assim for, responda sim. E isto é importante. De acordo com a graça assim dada, você permanecerá um membro fiel da Igreja Sagrada de Cristo e servir como representante de Cristo no mundo. Se assim for, diga sim, eu o farei. Amados, oremos juntos. Como membros em corpo de Cristo e como representativos da Igreja, representantes da Igreja Medicina Unida, nós renovamos o nosso compromisso fielmente de participarmos nos ministérios da Igreja através das nossas orações, a nossa presença, os nossos dons, o nosso serviço e o nosso testemunho, para que em todas as coisas Deus seja glorificado através de Jesus Cristo. E a Igreja grita amém. Thank you.
Amém, amém, amém. Uma corrente de amor, corrente de amor. Amém. Eu vou convidar que a gente esteja de pé onde a gente esteja. Oh, é difícil sentar-se numa festa destas. Recebam esta bênção. Deus de amor, buscamos a sua bênção neste dia. Guie-nos pelo resto de nossas horas juntos. Ajude-nos a mostrar amor a todos que encontramos. Encontremos o amor no lugar onde menos o sentimos. Abençoe-nos em nome daquele que nos ama hoje e sempre e para sempre. Que o povo de Deus diga amém. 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 Disseram-me que amém.